Quais são, Mark, os jogadores do draft NBA 2022 que estão mais no hype do Knicks para este ano, para a pick 11? Traduzindo, né? Translate for you. Which, né? NBA draft 2022 players are the most on the Knicks, né? Hype this year for pick 11. Well, I think we're using the word hype wrong, but I think most on the Knicks' radar. I would think that right now, after going to the Chicago Combine last week, I got a sense that they really like Dyson Daniels. A lot of people never heard of him because he didn't play college ball. He played in the G League for that G League Ignite team. A team that is designed to prepare prospects for the NBA. So he chose against college. The kid is originally from Australia because his father, who was an American, played at NC State and then played overseas in Australia. So he grew up in a very small country, but he's been around. He played a little German professional league for the Germany team. And the guy is a 6'8" point guard. I mean, that's great size, and he can switch, and he's a good defender, and he has a high basketball IQ, and he's I mentioned his playmaking ability. The problem is he's not much of a shooter right now, but, you know, the scouts say he's got good form, and it's just about repetitions. So I think they really like him, but, you know, you got some solid quality in Johnny Davis, a two-way shooting guard. You can make the case. Well, they got Quentin Grimes. Is it just duplication? But good defender, and I wish he was a better three-point shooter. And then there's the possibility, and we wrote it on the last 24 hours, of trying to move up for Jaden Ivey. They love Ivey. He's a CAA client. Ah, see. So CAA, I imagine, would want him within the New York market, because that's how they think. And they would have to move up to the fifth spot or the fourth spot. It would be a tough trade to make. But they really like him and interviewed him. Even though they know he's not in their range, they interviewed Ivy at the Combine, as we wrote. But we're missing some players who are very good, like Jeremy Sochan of Baylor. He's a small forward, great defender, could guard the five positions. Again, Thibodeau wants a shooter, though. Yes. And Jeremy is not a good three-point shooter. So I don't know if he checks all the boxes. I wrote again about another kid, Branham, from Ohio State, who's a heck of a three-point shooter. Again, a shooting guard, but he shoots better than Grimes. So he would be an upgrade as a shooter if they drafted him at 11, because some of these guys, and I didn't mention Mathurin of Arizona. I don't think Mathurin is falling to 11. So keep an eye on this Ohio State shooting guard, Branham, who is a one and done. People didn't expect him to leave so early. And Mark Williams, center from Duke, and AJ Griffin. Né? It's a good shooter, né? The 3 points. Who do you like about these guys? I don't like Mark Williams as a pick. I would rather roll the dice with Jalen Duren of Memphis, who's more of a project but has a bigger upside than Mark Williams. See, I feel like even if you're losing Mitchell Robinson, you could plug the gap with Noel and obviously the rookie Jericho Sims, who was a terrific pick at 58. Uh-huh. I just don't think Mark Williams in this day and age of the you want your centers who could shoot from the outside. I don't think he fills a gaping hole. So I just don't look at him as a fit. Griffin, yeah, but I don't think he's falling to 11. Son of Adrian Griffin, a good kid and a solid player. If he falls, yeah, I think they would have to take him. But again, he's in that small forward range. There's a lot of good players. Unfortunately,
you know, in the big picture, you need more than good players, and you need a player with an upside that can be a star. Yes. So that's the challenge at 11. I think that the Knicks know that Jaden Ivey is going to be a superstar. But maturing too, né? Só que maturing could be, yeah, but it looks like he's going 8, 9. I would be surprised if he got past 9. He's really good. And we spoke to him at the combine, and very smart Canadian, knows RJ Barrett. So yes, he would fit in well. He's already friends with RJ. So they would make a little nice tandem together. And Oshai Agbaj, do you like him? Oshai from Kansas. Oshai Agbaj from Kansas. Yeah. Yeah, he's a pretty good shooter. We didn't get a chance to talk to him at the combine. I think he didn't show up. But yeah, he fits the bill in terms of offensively. It's another kid they're going to work out. But again, I really do feel, after talking to someone yesterday, that their pie in the sky would be to get Ivy if they could get into the 5-4 range. Yes. Bem, com relação ao Dyson Daniels, né, é um jogador australiano, né, que o pai é americano, e o Mark Berman acredita que ele possa ser uma das peças que o Knicks esteja interessado, né, um jogador alto para a posição, né, ali de armador, distribui muito bem a bola, tem uma excelente defesa, né, então ele tem praticamente quase todos os atributos ali que o Knicks precisaria, né, ali na posição para poder ajudar os outros, inclusive, e tal, né, ele mencionou também que ele já rodou vários lugares, né, Alemanha e tal, é um jogador extremamente novo, que pode aprender bastante, então é nesse quesito que o Knicks talvez possa se interessar por ele, porque ele tem um percentual de chute muito baixo mesmo, mas tem uma forma legal, né, de arremesso, então talvez se isso for trabalhado com o tempo ele consiga melhorar. Né? Apesar que o Knicks está desesperado também, que tem um jogador pontuador, alguém que arremesse de todos os lugares da quadra, né? Mas que essa seria a análise dele, que ele faz praticamente tudo, tem uma boa defesa, distribui bem a bola, dentro do contexto geral é um jogador interessante para o Knicks, mas que precisa desenvolver muito a habilidade de chute e tal, que é algo que o Knicks necessita muito. Bem, com relação ao Johnny Davis, né, um jogador que, por exemplo, que ele mencionou aí, que tem uma pontuação boa, é um jogador que tem um nível de ser um pontuador, né, algo que o Knicks precisa muito na liga. O Knicks tem peças, né, tem coisas, tem lugares da quadra que o Knicks está muito carente, então precisa de jogadores assim, né? Ele mencionou que o Knicks talvez possa tentar também, né, buscar outro jogador, que no caso é o Jaden Ivey, né? Aí no caso o Knicks teria que subir, né, para poder pegar um jogador nesse calibre, porque provavelmente ele vai estar na quarta ou na quinta posição no draft. O Knicks, sabendo que não teria, mesmo sabendo que não teria chance de pegar um jogador assim, mesmo assim fez a entrevista no Combine e tudo, gostaram muito do que viram a respeito do Jaden Ivey. Seria um cara que ele tem todo o aspecto, né, que Nova York precisa, é só que o Knicks precisaria envolver um pacote para poder trazer ele, porque ele é uma escolha alta e o Knicks precisaria trabalhar melhor isso, mas que isso talvez seria possível. E ele menciona também o Jeremy Sohan, né, que é um jogador de Baylor, que tem os atributos que o Knicks precisa, só falta essa questão do chute que tem que ser trabalhada também, né? Mas que todo esse contexto, esses três jogadores, por exemplo, poderiam trazer muitas coisas para Nova York, cada um especificamente dentro de suas características, né? O Jaden Ivey é um jogador explosivo, que poderia trazer todo o público do Madison Square Garden para ele. Então, um jogador que é muito interessante de ver. Algumas pessoas chegaram a comparar com o Jamoran. Acho que é uma comparação que não cabe muito, porque tem uma pressão muito grande para ele, mas e, tipo assim, eles têm diferenças, eles parecem visualmente falando, mas tem características de quadro diferente.
O Johnny Davis poderia trazer a parte de pontuação que o Knicks precisa muito também, né? Um jogador que pontua muito, que de todos os lugares da quadra, né? E o Jeremy Sohan traz uma defesa muito forte, né? Um atleticismo também muito grande. Então, esses são jogadores que ele mencionou aí. Bem, ele chegou a mencionar, né, sobre o Benedict Mathurin, que é um canadense também, que é muito bom, né? Ele até mencionou depois, posteriormente, que ele acredita que ele vai cair numa posição 8 ou 9. Provavelmente, talvez, ele vai cair nessa posição. No caso, Vitor, você tinha mencionado com ele também a respeito do Mark Williams, né, que é um pivô, né, que talvez seria interessante para o Knicks. Ele não acha que seria interessante, porque nessa posição 11 o Knicks precisa escolher bem e pegar um jogador que possa realmente mudar a franquia ali, né, e as coisas ali como elas estão acontecendo. Né? E um center é muito importante ali para o Knicks ali e tal, né? O Knicks tem o Mitchell Robinson ali, que talvez o Knicks vá envolver numa troca. Jericho Sims também, que é um jogador que pela a escolha que foi, né? Escolha próximo de 60, né? Foi 58, se eu não me engano. Foi uma grata surpresa, né? Se apresentou bem, mas foi uma posição bem baixa no draft e tal. E que esse jogador tem a característica de não ter chute de fora, né, do perímetro. Então, o Mark Williams apresenta a mesma característica, um jogador bom que joga lá embaixo e tal. Nick já tem essas duas peças, vai envolver em uma troca com uma coisa, e isso não mudaria a forma como a equipe joga hoje, né? Então, seria. Essa foi a análise que ele fez a respeito do Mark Williams. O AJ Griffin, que você mencionou também, que tem um excelente chute de fora, um jogador muito novo. Ele também não acredita que ele vá cair na posição 11, né, que é a posição do Knicks. Então, ele não cogitaria ele jogando nos Knicks. Ele mencionou duas, três vezes, ele conversou com algumas pessoas, que o Knicks está muito interessado, né, tá muito interessado no Jaden Ivey, que acredita que ele vai ser uma superestrela. Você até mencionou o Mathurin. Mas ele falou a respeito disso, né? De que o Knicks sabe que é um jogador ali que pode ser uma superestrela e que o Knicks tentaria trazer ele de qualquer forma. Ele mencionou também um jogador de Ohio, se não me engano, que chama Brennan, que tem um bom chute também e tal, né? Um jogador que chuta muito bem, ele chuta melhor, inclusive, do que o Quentin Grimes, que o Knicks poderia trazer também nessa escolha, ó. Escolha 11, e basicamente seriam esses atletas, né? Ah, ele também mencionou a respeito do o Jack Bach, eu não sei a pronúncia certa do nome dele, que é bem complicado, mas que é um jogador também que é de Kansas, né? Que É tem um bom o chute. Osh, Oshaya Gbaj. Oxai Akbaj, isso. Que ele tem um bom chute de quadra, né? Um jogador que apresenta algumas características, mas que ele não acredita que ele vá, que o Knicks vai escolher ele numa posição 11 e tal, né? Que ele talvez está numa posição mais baixa no draft. Outras equipes talvez pegariam ele, né? Dentro desse contexto.